Olá, eu sou o André Bianchi. Estamos fechando essa semana com a 8ª edição da Missão de Negócios aqui no Vale do Silício, na Califórnia. Passamos por muitas empresas e dessa vez o que mais marcou são as pessoas. O que nós aprendemos, o que nós fizemos, as visitas, o network, o relacionamento. Foi uma semana intensa de atividades e aqui estamos levando muita coisa na bagagem. Desde insights e muito mais, o que nós vamos fazer lá no Brasil, levando tudo isso aí que a gente vivenciou e também junto às pessoas que a gente conheceu aqui no Vale durante o programa. Os participantes que compuseram toda essa missão ao Vale do Silício. Então, se você quer saber mais a respeito do nosso programa, clique no link abaixo. Entre, deixe um comentário com suas dúvidas que nós estaremos respondendo. Abraço e até a próxima!